Noiva atrasada é tradição em casamento de igreja, né? Senão não tem graça. Sempre cria aquele suspense, deixa o noivo apreensivo, nervoso, neurótico. Será que a noiva vem, né? Mas isso acaba irritando alguns padres, Sandra. Por exemplo, no Paraná, um padre resolveu acabar com esse costume, mexendo no bolso dos noivos. Não tem piedade. Nessa igreja, o atraso dos noivos é descontado no tempo de duração do casamento. Os funcionários não gravam entrevista, mas contam que já viram cerimônia terminar em apenas 15 minutos. As coisas da igreja têm que ser certas, né? Na igreja do bairro vizinho, o padre também adotou tolerância zero. Se houvesse o atraso, ele iria abandonar a cerimônia. Gledson e Daiane entenderam o recado e preferiram não arriscar. Que hora que foi o casamento? Às 8 da noite. Que hora que vocês chegaram? Às 8, ou até antes. Na catedral, onde acontecem os casamentos mais disputados, tempo também virou polêmica e vale dinheiro. Irritado com os constantes atrasos nas cerimônias, o padre agora exige dos noivos um cheque caução no valor de R$ 500. Se eles chegam no horário combinado, recebem o cheque de volta. Se não são pontuais, o dinheiro vai para o caixa da igreja e sem perdão. Marcamos um horário e aquele horário. Eu sou, nesse sentido, muito radical. Quando se trata de mexer no bolso, tudo se resolve, né? A decisão foi comunicada durante uma missa e teve o apoio dos fiéis. Quem está de acordo comigo, levante a mão. Ah! Pode até ter uma missa depois do casamento e a noiva chegar uma hora depois, não é certo, né? Tá certo ele, é um voto de respeito com os convidados. Tanto rigor preocupa Guilherme e Juliana, que vão se casar este fim de semana. Na reta final dos preparativos, eles temem não cumprir o combinado e contam com a clemência do padre. Padre, por favor, 10 minutos, acho que dá pra tolerar. Tenha piedade de nós, né? Piedade, Senhor. Piedade de mim. 10 minutinhos é de praxe, né? Eu mas também não 10... pode abusar. É, eu acho que se abusar acaba sendo falta de educação com todos os convidados, mas 10 minutos a noiva tem que atrasar, tem que ter aquele suspense. Aquele suspense, aquele charme. É. Olha, o casamento da Juliana e do Guilherme vai ser o primeiro na Catedral de Apucarana depois dessa nova regra, e eu tô curiosíssima para saber se ela vai atrasar ou não. Ou se ela vai pagar a multa de R$ 500. Bom, o padre disse que vai usar esse dinheiro para pagar as contas da igreja e também as horas extras dos funcionários que são provocados por esses atrasos dos noivos.